Pedro, há pouco estavas a dizer que estavas nomeado ao lado de grandes nomes da representação portuguesa, mas ganhaste. Ganhei. Isto é um sinal que o público gostou muito do Moisés. Eu já tinha mais ou menos a noção que as pessoas tinham realmente gostado bastante do trabalho que eu tinha feito, da novela. E pronto, está aqui o reconhecimento do público. Muito obrigado a todos por terem votado em mim. A quem é que dedicas este prémio? Olha, dedico este prémio à minha família, que me apoiou neste último ano do Moisés, que tiveram sempre a aturar-me, vá, com mil e uma coisas minhas, e que me tiveram sempre do meu lado. Mais à TVI, à Plural, ao elenco que trabalhou comigo todos os dias durante 9 meses, à equipa técnica, à produção, toda a gente que me ajudou no fundo a construir o Moisés e que esteve lá para mim, o Pedro, na altura em que eu estava a gravar. Obrigada, parabéns. Obrigado.